O título Minhas Cavidades Orbitais é uma referência a essa parte do crânio que comporta o globo ocular. É como uma metáfora para a questão do olhar, a história que a pessoa traz com ela ao ver determinada obra de arte, como essa história em si influencia na maneira como a pessoa absorve uma determinada obra de arte. Então, começando desse ponto, nós temos uma anfitriã que convida as pessoas para participarem do trabalho e ela conta passo a passo de como é estruturado uma coreografia, no caso a minha coreografia. Ela seria o meu alter ego, né? Vamos dizer assim. Ela me representa. Hoje nós vamos falar sobre o ato de compor partituras de movimentos e gravá-las no corpo. Como a escrita, menos densa em alguns casos, indelével O texto, ele é um apanhado de pulsações, memórias que eu fui anotando ao longo do tempo, desses 27 anos de dança, de trabalho, que eu fui anotando e concatenando e criando o texto com o qual ela introduz as minhas cavidades orbitais. É uma coisa muito interessante que em determinado momento ela diz: o trabalho se chama Minhas Cavidades Orbitais ou Suas Cavidades Orbitais, que a gente devolve ao público, ao fruidor, o direito de fazer a ideia que ele quer desse trabalho. Minhas Cavidades Orbitais é um trabalho que, na verdade, ele foi criado por uma companhia holandesa em 2004, onde tínhamos a hostess, a anfitriã, que narrava todo o espetáculo em japonês. Daí eu comecei, a partir disso, a desenvolver uma certa paixão pela cultura oriental, por todo o rigor que eles trazem na arte, na vida, na fala, a maneira como eles lidam com o cotidiano, o respeito ao corpo do outro, o respeito aos mínimos detalhes. E eu comecei a observar e me embrenhar na cultura oriental, pesquisando, estudando o minimalismo da arquitetura. Daí trouxe esse trabalho agora para minha companhia, remodelado, obviamente trazendo o texto para o português, que eu achava essencial, apesar de que no primeiro momento eu pensei em deixar o texto em japonês. Eu mesmo queria aprender o texto em japonês para manter essa essência desse rigor, dessa fala cortada, seccionada, completamente estruturada. Mas aí eu ponderei e disse não, porque daí tinha a questão do entendimento desse trabalho. Eu gostaria de compartilhar a obra e essas minhas experiências ao longo desses anos todos com o público que veio para nos ver. Decidi fazer o texto em português. Gradualmente, eu tenho percebido que o trabalho tem assumido uma qualidade multidisciplinar. Eu tenho me interessado muito pelo teatro, tanto que temos a presença agora no grupo de uma atriz, Andressa Cabral, que é uma atriz dos Sátiros, que trabalha há muito tempo com eles e que decidiu assumir esse desafio conosco aqui, de participar do mundo do movimento, vamos dizer assim. É preciso estabelecer formas e estruturas, assim como também saber discernir as sombras das luzes, né? A carne não deve prevalecer sobre os ossos. Não que o que ela faça não esteja diretamente relacionado, mas é dentro de uma outra condição, e ela topou, e eu fiquei muito feliz de trazê-la, porque esse envolvimento gradual com todas essas outras modalidades artísticas, eu acho que ela vai permanecer a partir de agora, porque eu acho que o caminho para o nosso trabalho agora de coreografia é se acoplar à música, à arquitetura, às artes visuais, que também eu desenvolvo um trabalho intenso. Eu não sei se você sabe, mas eu sou formado em artes plásticas, né? Abandonei esse ofício, praticamente nem exerci depois que eu me formei. Eu parei com o hábito de desenhar e agora, de repente, me deu aquele clique. Eu falei, eu preciso integrar esses Maurícios todos em um só, conformá-lo e trazê-lo para a cena. Então, o interesse pelas artes visuais tem sido forte. O teatro, a minha pesquisa no teatro tem sido forte, e a dança assumindo aquilo que eu acho de mais essencial, que é o gesto pensado no momento presente. Nada gratuito, nada do corpo
por uma questão de exercício muscular, mas imaginando que existe um outro ser que te move, vamos dizer, não vamos nem dizer um outro ser, que você é movido por uma energia sutil e que o corpo responde a essa energia sutil. Então esse entendimento e esse respeito do gesto ponderado, elaborado, ele se faz muito presente agora. Em determinado momento do texto a gente fala que com o tempo a pessoa vai adquirindo a capacidade de se acompanhar no tempo presente, entendendo num átimo de segundo a sua própria condição. É uma questão muito importante para a gente agora no trabalho, você se auto-reger internamente enquanto você dança. Uma outra questão que temos falado bastante durante os ensaios é essa questão da transparência. Eu não consigo conceber mais um artista que possa ir para a cena e não ter a honestidade de ser quem ele é, aquela pessoa que vai ao supermercado e que sobe no palco e é a mesma pessoa com toda a problemática, com todas as virtudes. Que a tendência que se tem, que eu percebo, principalmente na dança, só posso falar da dança, é que todos esses borrões são retirados no momento que a pessoa pisa no palco, como se ela tivesse que assumir um caráter que não é o dela. E a gente tem trabalhado diariamente nessa questão. E é muito gostoso de ver as pessoas desabrochando e percebendo a simplicidade que é você ser você mesmo naquele momento. A Companhia Siamese foi criada em 2005, quando eu voltei ao Brasil depois de 11 anos fora do país, morando entre a Alemanha e a Holanda, absorvendo de diversos coreógrafos, diversas linguagens e traduzindo para o meu corpo. Bom, o que que acontece? Num determinado momento eu percebi que era hora de assumir uma identidade. É claro que me valendo de toda essa informação, de todo o aprendizado, de toda a vivência com artistas incríveis, mas descobrindo uma linguagem particular. Eu creio que levou-se muito mais tempo do que eu imaginava para que eu chegasse no núcleo do meu próprio ser e encontrasse essa essência. E agora, com Justine, que é um trabalho que foi criado para o 17º Festival Cultura Inglesa, e Minhas Cavidades Orbitais, eu percebo que a linguagem agora eu tenho me apoderado mais dela e assumido no meu cotidiano a minha essência, ou seja, a procura desesperada por aquilo que pertence à minha realidade, não querendo me desfazer das coisas das quais eu me vali e me nutri durante muitos anos, porque elas vão permanecer e gosto até que elas permaneçam na memória física, na memória celular, que elas não me abandonem, porque foram coisas maravilhosas. A vivência com Amanda Miller, foi a diretora do, já não existe mais, a diretora do Pretty Ugly Dance Company. A vivência com Johann Kresnik, no teatro, no Volksbühne de Berlim, que é um contemporâneo da Pina Bausch, apesar de que uma dança teatro um pouco mais política, mas entretanto uma pessoa com a qual eu aprendi coisas incríveis, de como ser honesto, de como estar inteiro em cena. E finalmente, o William Forsythe, que foi uma pessoa que é uma inspiração e um ícone da dança no mundo e uma pessoa que acreditou muito em mim, mesmo na condição de coreógrafo, é uma pessoa que me estimulou profundamente. Então, como poderia eu abandonar todas essas chains, esses elos que formam a corrente que leva há anos e anos e anos atrás? Eu não tenho como você abandonar essa história toda e dizer, ah, agora eu preciso encontrar. Não, eu encontro a minha linguagem porque eles existiram e existem e eles me nutriram. E agora eu tenho a oportunidade de mergulhar dentro de mim e dizer, isso me pertence.